Você que tem um ex ou uma ex que você fez de tudo para essa pessoa gostar de você, ela não deu valor. Quando você resolveu tomar sua vida, essa pessoa volta só para criticar quem tá com você. Sabe o que você tem que fazer com esse ex, com essa ex? Fazer aqui, se quer me ouvir, vou te dizer a verdade de tudo que você queria saber. Não sou culpado pelos seus erros, e diria que um dia os papéis iam se inverter. E não toque mais no nome dela, não tem nada a ver. Suas coisas já deixei lá fora, já pode ir embora. Vou dizer o que é que ela tem que não tem você. Então senta e escuta calada e vê se não chora. Ela quis um amor que um dia você jogou fora. Foi ela que pegou na minha mão quando você soltou. Foi ela quem me aceitou do jeito que eu sou, do jeito que você deixou. Eu estou. Quem diria que um dia os papéis iam se inverter? E não toque mais o nome dela, não tem nada a ver. Suas coisas já deixei lá fora. Dizer o que é que ela tem que não tem você. Então senta e escuta calada e vê se não chora. Ela quis um amor que um dia você jogou fora. Foi ela quem pegou na minha mão quando você soltou. Foi ela quem me aceitou do jeito que eu sou, do jeito que você demais.